Fala pessoal, beleza? Galera, é o seguinte, aqui começa, né, mais um vídeo que a gente vai estar mostrando para vocês aí, né, do meio da nossa Amazônia, no meio da floresta, né? Aqui é o primeiro vídeo que a gente vai estar fazendo aqui, tá? Isso aqui é o local onde nós vamos estar fazendo um acampamento para o Joel Silva, beleza? E ali essa vai ser a segunda vez que eu vou estar atravessando esse igarapé aqui, ó. Bem na frente tem aqui um igarapé. Ali tá o meu amigo ali, ó, o Neco. Jogando as botas pra lá, porque senão vai molhar. Beleza? Nos acompanha aí que o vídeo vai ser bom. Vamos limpar lá o local onde a gente vai estar fazendo o acampamento. Beleza, galera? Tá fundo? Vamos lá. Água gelada, quebrou a sandália. Caramba, quebrou a sandália, né? Aí, ó, como que é aqui, ó. Só o luxo. Top aqui, hein, galera. E é só o luxo mesmo. É. Aí, ó. Correntezazinha aqui, ó. Beleza? Então acompanha que aqui a gente vai limpar aí os primeiros metros que a gente está fazendo aqui o nosso acampamento aqui na BR-309. Beleza, galera? Aqui a água corta. Quebrou a sandália no toco. Foi sal. Agora já era. Depois eu coloco um prego. É isso aí, acompanha aí, galera. E aí, pessoal, acabamos de chegar no meio do mato. Aqui vai ser o local onde a gente vai fazer acampamento. Eu tô escutando um bicho batendo pau pra ali, ó. Neco. Acho que é um pica-pau. Que é um pica-pau, galera. Tá com medo, é? Vamos lá, vamos trabalhar. Só o luxo. Aí, o Neco já tá derrubando ali, ó.
Pessoal, já dei uma derrubadinha aqui. Aqui não tem quem derruba mata grande, só as pequenininhas mesmo. Só os matos. Aí o Neco. Joga essa água aí, Neco. Dá uma hidratada no corpo. Beleza. É isso aí. Aí pessoal, beleza? Eu e o Nequinho aqui, ó. A gente derrubou aí um pouquinho, limpou. Aqui não tem área, não tem mata grande, né? Só mesmo cerrado. Beleza? Estamos aqui. Agora cheio de calo já na mão. E agora a gente vai ali pra tomar uma água, né, Neco? Beleza, galera? Acompanha aí que a gente vai estar mostrando aí tudo que a gente for fazer aqui nesse acampamento do começo ao fim. Beleza, galera? Aqui tem muita tiririca. Vocês sabem o que é tiririca? Como é conhecido isso aqui na região de vocês aí? Esse trocinho aqui, ó. Capim velho que cortou já a minha mão. Ele corta dele na beira do meu, bem aqui assim que tá ardendo. Aqui a gente chama de tiririca. Tiririca, né? Aí como que tá o Neco, tudo cortado. É isso aí. Valeu, galera. Tamo junto. Até o próximo vídeo aí desse local. Beleza? Valeu. E o Neco tá levando isso aqui, ó. Que é isso aqui, Neco? Uhum. Ele disse que é uma flor. Parece um milho. Tá levando pra mãe dele. Vambora. E aí, pessoal, agora tirar a bota aqui que é para poder atravessar aí. Aí, né? Correntezinha aí, ó. Simbora daqui de cima. Bonito aqui. As nossas garrafinhas de água. Bora atravessar aí. Aí, vai nós. Aí galera, correnteza.
Primeira árvore que eu vou derrubar aqui do terreno. Corta dentro do teçado. Cuidado aí, né? Vai pra lá, presta atenção que ela vai cair aqui. Pau foi cortado e ainda tá pendurado ali, ó. Ei, tem que tirar a gasolina de lá, né? Tira lá. Aí o xará veio aqui no local onde vai fazer o... vai fazer aqui o acampamento do Joel Silva. Tá tudo escorado naquela árvore ali, ó. Roçadeira agora, é. Aí, pessoal. Dando uma queimadinha aqui no mato. O xará tá ali pra dentro. Ali tá o... Leuto. Tá tomando um fogo pra dar uma limpada aí. Beleza. Deixa eu limpar daqui só 30 metros. Fazer o acampamento aí. Aí, pessoal, dando uma chuvinha aqui. Aí, ó. Será que tá pra ali? Nós estamos aqui. Pegando uma aguinha, querendo me esconder debaixo da folha bananeira. Tá, a branca tá alta. Aqui, pessoal, é o começo. Aqui é o começo do nosso acampamento, tá? Pega logo essa água aí. Aqui é o começo do nosso acampamento, beleza? Estamos aí derrubando aí o mato. Em breve, se Deus quiser, fazer aí o barraco, beleza? Ali tá vindo meu brother. O xará tá dando um apoio pra nós aí. Ele cedeu a terra. Ele cedeu a terra pra nós e tá ajudando aí. Aí, ó. Bora! Bora continuar! Será passar a chuva um pouco. É, galera. Nossa jornada aqui não vem sendo fácil, né? E por mais que caia aí as tempestades e tudo, a gente não pretende desistir, não. Pretendemos continuar. Sabemos que para ter vitória, né, tem que ter guerra, tem que ter luta.
senão não tem vitória. Beleza? E quero agradecer a todos vocês aí que estão sempre com a gente aí, nos apoiando. Positivo? Hoje tá eu e meu brother aqui, ó. Vai. Né, meu brother? Tamo junto. Valeu, galera. Aí como nós tá aí, ó. Valeu. Aí, pessoal, beleza? Eu aqui, o meu xará. Estamos aqui no mato. Aqui é o local, galera. Vou mostrar pra vocês aí. Aqui é o local onde a gente vai fazer o acampamento, né, xará? O xará doou um pedaço de terra pra nós aí, né? E aí a gente vai fazer aqui, ó, o acampamento Joel Silva aqui, beleza? BR-309 fica ali pra trás. E é isso aí. Obrigado a todos. Estamos por aqui trabalhando. Se Deus quiser, em breve vai estar aí o acampamentozinho aí, só o luxo. Beleza? Valeu. Nos acompanhe. E é isso aí. Deus abençoe a todos. Valeu. E aí, pessoal, primeira vez dos guri aqui, ó. Bora, Arthur. As pedrinhas aí. Já tem uma gurizada ali. Tu consegue descer aí ou quer uma ajuda? Dá a mão aí, guri. Descendo aí. Tá com medo, cara? Vai, sobe aí, tio. Aí, garoto. Xará, já botou duas madeiras aí. Ah, eu vou deixar tu atravessar sozinho. Vai, desce aí. Vai, passa lá. Vai, atravessa aí. Ai, esse é o gigante. Caba macho, né, gigante? Pra cá, ó, pra cá. Pra cá, ó. Vamos embora, depois a gente se fala, galera. Aí tem a senha, né, Arthur? Acho demais também, Patalbo. Aí, Jean. Aqui, ó. Aqui é meu brother. Tirou com o piuba aí pra fazer o caibro, né, xará? É caibro. Travejamento da casa. É, aí manja. Aí, ó, o restante ali, ó. E aí, pessoal, meu brother veio cortar a tábua aqui pro barracão. Olha como que ele tá aí, ó. Tá igual o menino na praia. Coisa boa demais, menino. E aí... Ele... Faz mutuca no ferrar a perna do cara. Tá, ah, é pra isso, é? É, tá demais, tá doido, né? Já tô aqui já daquele jeito. E as madeiras aí, ó. Só o luxo. Parece que se passou foi lá na serraria. Ali o seu Paulo. Serrando a madeira aí do Joel Silva. Foi aqui meu brother. Tá miado ele. Tá bichado. Tá com gripe, tá triste, ó. É. Manda um alô pra cá. Essa aí? É. Uhum. Motor tem que ser da coisa, da. Puxar mesmo. Não descer não.
Só o luxo. Aí pessoal, beleza? Estamos aqui, ó. Os meninos acabaram de carregar a madeira ali, ó. Lá de dentro do mato, cadê? Lá de dentro do mato. E aí, ó, vamos botar junto para carregar as tábuas lá do barracão. Beleza? Vamos lá. Só não tem como filmar, mas é isso aí. Vamos lá, vamos embora. Aí a Juma, situação da Juma. Aí pessoal, primeira tábua que tá chegando aqui pra gente, pra casa aqui do pro nosso acampamento, que é pro rumo de dentro. Beleza? Primeira viagem da Juma e 10 tábuas. Aí pessoal, estamos colocando também aqui o ripão. Ripão na perna manca aí, ó. Fica só o luxo. Amanhã vamos ver se a gente consegue limpar aqui, ó. Puxar no ciscador. Aí pessoal, beleza? Estamos aqui. A gente vai fazer aqui a. O acampamento já assim, valeu o Edson dando uma ajuda pra nós aí, ó. Aí a gente vai limpar, vai ser por aqui, ó. Botando aí a tábua pra dar uma escorrida. A galera tá puxando ali a madeira. E em breve, Deus quiser, vai estar pronto aí. Positivo. Vamos lá, vamos ajudar aqui. Aí pessoal, mais uma vez aqui no... Onde vai ser o acampamento Joel Silva. Aí as madeiras. Os meninos estão... O Estevão e o Edson estão dando uma força para nós aí, ó. Fazendo uma diária para nós. Então ali, ó. Choveu hoje pela manhã. Tá seco. Beleza? Vamos trabalhar. Aí pessoal, primeira limpeza aqui do terreno aqui, ó. O Estevão e o Edson. Trabalhando aqui na onde vai ser o acampamento do Joel Silva. Nós estamos por cá. Vamos tirar ali um pau ali no mato para fazer o cabo desse rastelo aqui. Beleza? Vamos aí devagarzinho, só na manha. As tábuas já estão aqui. Só esperando.